Fala galera, aqui é o Lucas e você está assistindo o meu canal de games. Tudo bem com vocês, pessoal? E sim, estamos aqui para mais um episódio da nossa série de Shadow of the Colossus. Opa! Cadê a voz, Lucas? Cadê a voz? Então vamos, galera, depois da emoção do último episódio, a gente vai para um episódio, mano, que... Ai, para uma batalha... Eu posso falar pra vocês, uma batalha complicada, pelo menos pra mim, mano, eu morro de raiva. Ela tá dizendo que tá nessa direção, eu morro de raiva dessa batalha, talvez é porque, seja porque como eu faço, como eu executo a estratégia nessa batalha. Aqui tem um jardim secreto, né galera, não sei se vocês sabem. Depois eu quero gravar algumas curiosidades sobre Shadow of the Colossus. E se vocês derem uma olhada aqui, deixa eu mostrar pra vocês. Eu acho que aqui, se não me engano, tem um caminho pra gente tentar subir até o Jardim Secreto. Tá? Que demanda muita estamina. A gente precisa ter muita estamina. Quem sabe eu gravo isso pra vocês. Quero mostrar nas curiosidades. Como eu falei pra vocês... Inicialmente as curiosidades eu quero trazer no canal, no Lucas Evil. Tem vários links importantes aí na descrição, então recomendo que vocês deem uma olhada. Inscrevam-se lá no Lucas Evil, tá? Porque inicialmente eu quero trazer lá as curiosidades, tá? Então se você quer saber mais sobre o Jardim Secreto, deem uma olhada e inscrevam-se lá neste canal, tá? Tá dizendo que é pra cá, né? Embaixo da grande ponte. Só que embaixo da grande ponte a gente enfrentou o Quadratus também, né? O segundo colosso. Eu tô em dúvida, confesso, galera. Eu vou arriscar pra cá, será? Eu vou arriscar pra cá, pessoal. Se não for, paciência, a gente volta, né? A gente não vai se estressar por isso, porque já tem muita coisa pra gente se estressar nesse episódio. Pelo menos eu, é um episódio que tem risco de rage, tá? Lembram lá no início da nossa série, no primeiro episódio que eu falei que esperava que... Isso que eu vou falar é uma coisa muito pessoal minha, ninguém precisa concordar, tá, galera? É, eu acho que é lá embaixo, no outro canto, na outra parte... Ninguém precisa concordar comigo. Que eu esperava que o remake que está chegando pro PlayStation 4, eu esperava que ele tivesse algumas mudanças. Vamos passar aqui, ó. Fortalecer nossa estamina. Vamos aproveitar. Porque, como eu citei para vocês sobre a agro e também sobre as batalhas, os desenvolvedores tentaram fazer o mais real possível. Olha o safado ali, ó. Mas só que esse mais real possível, na hora que a gente vai jogar o game, mano, você pega uma febre porque o Under, ele balança, ele fica meio bobo, e você tenta executar o comando aqui no controle, parece que ele não vai, às vezes pelo menos eu fico um pouco nervoso, tá ligado? Mas como eu falei, ninguém precisa concordar com isso, é uma coisa pessoal, uma coisa muito pessoal minha, tá? Beleza, pegamos... E eu espero que eles melhorem isso no remake pro PlayStation 4. E por conta disso, vocês vão ver que a hora que a gente encontrar o Celosia... Né, aqui, pra mim, está apontando pra lá. Vamos lá. Acho que estamos no caminho certo. Vamos lá, vamos seguir. Hora que você vai enfrentar o Celosia, galera, o que acontece? O Celosia é tipo um boi, tá ligado? Não, aqui não é. Ah.
falando que ele tá pra onde, meu Deus? Pra lá, né? Vamos pra lá, galera. Não é pra cá, não. Vai, cavalo. O Celos, ele é tipo um boi, um leão. Mais ou menos. Vocês vão conhecer. E ele fica te dando uma chifrada, mano. E você cai. E ele é tão apelão que ele não deixa você levantar. E o Under, quando ele cai, mano, tipo, parece que ele tá bêbado, tá ligado? Ele não levanta por nada, mano. E você fica tentando levantar e você não consegue. E o Colosso te batendo, sugando a energia. E a gente corre um risco enorme de morte aqui nesse episódio. Nessa batalha, tá ligado? E isso me deixa, assim, extremamente irritado, velho. Vocês vão ver. Se não é fácil de se irritar aqui. E tipo, pra mim parece mais um problema, tá? Porque você não tem reação. Não é uma parada que você tem reação, tá ligado? Acho que eu já vi o bandido. Será que dá pra pegar daqui? Pegando. Pô, o que eu tô feliz nessa série é que eu não tô tendo muito trabalho pra pegar os lagartos, né? Pelo menos até aqui. E aqui? Ai! Ah, mano, caí. No. Oh my god, no. Wander, pega aí o lagarto. Pega o rabo quente do lagarto, que a gente gosta de... Gostamos de rabos quentes e brilhantes. Ai, galera, vamos ver pra onde que tá esse bicho, vai. Nossa, a gente tem que continuar ainda? Eu achava que ele tava ali, a arena dele fosse bem próxima da arena do Quadratos. Só que não. Essa área aqui também é meio que um deserto, né? Bem seca essa parte. Tá, será que tem frutas aqui? Vai valer a pena a gente perder um pouquinho de tempo. Porque a gente vai precisar de HP nesse episódio. Foi. Tá bom, né, Agro? Tá, agora a entrada, galera. Eu acho que nós chegamos. A entrada tá do outro lado, se eu não me engano. A gente vai ter que descer. Pô, vários pontos agora, né? Vários pontos de save, onde a gente pode coletar os lagartos. Ó, aquela outra arena ali, ó, vocês estão vendo? A gente vai lá depois. Então, será que vira a gente pegar? Bom, a gente pega depois, então, aquele altar ali. Não vamos perder o foco aqui do nosso caminho. Então tá, Agro. Tchau. É aqui mesmo, galera. Aí, vamos lá, eu não sei se tá se tá dando pra perceber na facecam, mas eu acho que eu tô um pouco mais apreensivo nesse episódio do que em outros, né? Os colossos, agora esses últimos colossos vão ficando mais difíceis, né? Mas acima de tudo, são dois colossos assim que eu me incomodo um pouco. O outro eu vou falar quando ele chegar... E é o Celosia, mano. Acho que mais ainda o Celosia por conta dessa apelação. Vocês vão ver. Se o esquema que a gente fizer e eu conseguir grudar nele direto,
aí é mamão com açúcar. Mas se não conseguir, meus amigos, meus queridos inscritos, a coisa vai pegar. Galera, então, não esqueçam do like, tá? Independente aí, não esqueçam do like para fortalecer o nosso vídeo, nossa série, nosso canal. Sejam bem-vindos aí os novos inscritos. Espero vocês nos comentários. Vocês sofrem também aqui? Sim ou não? Aí, galera, tá todo mundo com o sino das notificações ativado? Sininho das notificações importantíssimo agora no YouTube, galera. Tá, o Dormin falou que ele era o guardião das chamas, né? O da chama. E vocês vão ver que é quente. Agro? Não, agro não vem até aqui. Vocês vão ver que é quente isso que o Dormin falou, galera. Ele é realmente o guardião. Agora, o porquê ele guarda essas chamas, nós não sabemos. É uma espécie de chama mágica. É um templo de adoração isso daqui, do Dormin, que o Celosia é encarregado de cuidar. Eles estão esperando a volta de uma sociedade. É uma chama sagrada, por isso ele tem medo. Bom, vocês vão ver. A gente vai ter que utilizar, esse é um dos colossos, poucos colossos, ou se não o único, que a gente tem que utilizar de outro recurso além da nossa espada e do nosso arco. Ai, que medo desse bicho, mano. Ai, já sobe, velho. Ander, você não sobe aqui não, Ander? Tá de brincadeira, né, Ander? Aê, vagabundo! Tá, galera, ó, a gente precisa da chama. Vamos descer aqui e pegar. Ai, desgraçado! Falei pra vocês, mano. Ó, olha a demora do Ander pra levantar, galera. É incrível, mano. Precisamos de fogo. Esse desgraçado. Vai, não fica com essa carinha não, viu? Não fica com essa carinha de piedade não, que você é safado, pilantra. E se chegar muito perto dele com a chama, ele dá patada, viu, galera? É, eu acho que vai apagar a chama. A gente vai precisar de mais, mas tudo bem. Faz parte do jogo. Até aí tudo bem, até aí tudo bem. Nossa, será que dá tempo de cair, mano? Apesar que não adianta forçar a barra aqui com ele, ó. Aê, deu! Ó, ele vai cair de barriga pra cima. Não, de barriga pra cima não. Vai quebrar a armadura dele e o ponto vai ficar à mostra. Se a gente cair direto em cima dele, ótimo. Muito que bem. Caso contrário, meu irmão, preparem-se pro rage, hein? Aí vou fazer uma oração aqui. Ai, meu Deus. Eu quero muito já cair em cima dele, por favor. Por favor. Ai, será, será, será? Não acredito! Não acredito, mano! Nossa, a gente precisa se segurar nele agora. Eu nunca consegui isso, mano. Ele é terrível, galera. Desgraçado! Ó, ele não deixa, mano. É um inferno esse colosso, velho. Celosia, eu te odeio, mano. E a estamina tá indo pro saco, ó. Não vai, mano. Quieta, bicho. Olha lá, mano. Não vai, velho. Minha estamina consumindo.
pop só, mano, por favor. Não vai, mano. Que absurdo. Que absurdo. Sabia que seria assim, mano. Ó. Fala pra mim como isso é possível, pessoal. Fala pra mim como isso é possível, mano. Não acredito, velho. Eu consegui o rolê e não poder executar a parada por conta desse... Pô, mano, olha que zica, galera. Que zica, mano. Olha o Under, velho. Olha a demora desse cara pra ele levantar, velho. Ridículo isso no jogo. É ridículo, mano. Ele não deixou eu dar uma espadada nele, velho. Uma. Não foi duas, não. Uma. Eu tinha descoberto um macete. Que assim, você dava uma espadadinha de leve nele pra ele... dar uma parada, tá ligado? Aí depois você fazia o trâmite, tá ligado? De dar um golpe mais forte, mais poderoso. Vai. Vai. Mano, não vai, velho. Meu Deus, cara. Ai, Under, dá essa espadada, velho. Caracas, mano. Aê, finalmente, aleluia, ó. Você dá uma, aí você já mete outra, ó. É, não foi bem isso não, né? Cara, deixa eu tentar ver um ponto aqui. Sei lá, ele para, mano. Ele mexeu. Olha lá, tá andando. E o Under não saca a espada, velho. Galera, isso não é possível, mano. Cara, que trampo esse bicho, velho. Nossa, tô quase quebrando o botão, velho. Mano, a raiva vai muito... Vem muito forte, ó. Ó. Você não consegue, brother. Você não consegue, mano. É ridículo essa batalha, mano. Não sei, mano. Se alguém tiver alguma dica no Celose aí pra me dar, eu agradeço, viu? E não levem a mal, não, tá, galera? Isso é rage, tá? Um pouco é verídico e um pouco é rage do que eu tô falando aqui. Olha lá, mano. Não tem sentido, tá ligado? Quisera fazer uma parada real demais aqui, velho. Vai, mano, dá uma espadada nesse bicho, cara. Pô, para de ser mole, velho. Aê, ó. Nossa, que espadada, né? Não tirou nada do HP do bicho. Cara, se eu pudesse tirar esse colosso da série, eu tirava, mano. Juro por Deus. Pô, velho, é ridículo isso, mano. Chega a ser ridículo, cara. Vai! Agora! Desgraçado, aí... Tem que ser só na hora que ele bate, então, mano. Ó, agora tem hora que vai, ó. Vocês viram, ó.
Aí, ó. Matamos, velho. Pelo amor de Deus, mano. Nossa, que bronca, velho. Não tenho dó de você, não, Celose. Não tenho dó de você, não. Eu já vim preparado pro rage desse episódio, mano. Mas é demais. Pega no meu nervo isso, velho. Foi, aleluia. Foi. Ó, eu não quero ver ninguém me xingando nos comentários, não, que eu sei que Shadow of the Colossus tem muitos fãs e fãs ardentes, né? É rage, mano, é rage. Não leve em consideração, não. Apesar de eu não gostar dessa batalha por conta disso. Isso porque a gente não caiu, mano. Se a gente tivesse caído e ficado caído lá, como a gente caiu aquela primeira vez, a gente caiu só uma vez, acho que ele deu uma chifrada. Mas ele fica ali te chifrando e te dando pancada, e você não consegue levantar, mano. Tipo, o Under, quando ele cai, ele demora muito pra levantar. Tá ligado? Mas, de repente, dependendo de algum macete que é preciso fazer ali nele, se você tiver esse macete, eu espero vocês... Eu espero você nos comentários desse vídeo, tá? Desse episódio. Porque eu já tentei. Talvez é aquilo, né? Ele bate, você já pula e dá uma espadada e volta e refaz essa sequência. Mas isso não condiz porque a gente conseguiu matar ele de forma diferente. Dando a espadada de uma vez, pulando e dando a espadada de uma vez. Mas ele é terrível, esse colosso, mano. Tá bom, galera? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, não esqueça de deixar o joinha. Se ainda não está inscrito no canal, inscreva-se. Há muito mais sobre Shadow of the Colossus e outras coisas interessantes sobre o mundo dos games em geral. Obrigado por assistir, galera. Eu vou ficando por aqui. Tchau, tchau.